Nitro, dessa vez pro vídeo é vocês, muito divertido de Vingadores Eternos, é sério que vocês amam, então já vai deixando aí o seu beijo, um like, aproveitando, se inscreve no canal e ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, porque temos vídeo todos os dias, às 10, às 14 e às 17 horas aqui no canal, ok, meu queridão? Então vem cá e assiste que é muito importante, que você vai gostar, eu tenho certeza que a gente vai dar muita risada daqui, ok? E bem, eu quero peço que vocês se inscrevam no canal, se inscreve no canal que é muito importante, vai chegar a 400 mil inscritos até o final do ano, ok, meu queridão, minha queridona? E bem, hoje estamos aqui no Vingadores Eternos, aqui, junto com os meus amiguinhos, Paulette. Fala, Paulette! Fala, Nitro! Eu falei Paulette, calma aí, eu falo com o Stan já. Falei Paulette. Eu cheguei aqui, é porque antes você fala que eu tô tatinho. Ah, aí você fica aí adiantado. Ou o Stan é 880, né? Ou ele vem adiantado demais, ou ele chega lá pra, pro meio do vídeo. É, Stan, você não sabe o tempo exato, meu parceiro. E bem... É porque, é pouco, entendeu? É tipo isso. Ah, entendi. Eita, bugou o blog. Por que não pode ser 9,90? Não sei também, é do cara que inventou... Fala com o cara que inventou o ditado, eu não sei também, parceiro, tá bom? Mas, ou o pessoal fala também, ou preto ou branco, né? É isso? Não é. Preto? Não sei, não tenho certeza. É, ok. Tá, então, olha só. Pra quem não assistiu o episódio, fizemos a nossa base que deixar ela super resistente, super poderosa. Então vai lá assistir que é muito importante, ok? Se você não viu ainda. O que, que foi, Paulinha? Nada, não, pode ir. Ah, ok, então. Ó, e hoje viemos aqui para tentar transformar o nosso amigo Paulette no Spider-Man, Paulinho. Tá preparado? Que parada que é essa, Paulette? Tá achando que é o quê, meu parceiro? Cara, o Paulinho tem que matar a ovelha nossa! A Cabral! Nunca ia fazer isso. Você tá com o laser no Cabral que eu vi. Que isso? Agora tá... Tem gravado, tem gravado. Não tem gravado. Tem gravado, tá gravado, o pessoal viu. Todo mundo viu, eu soltei um laser. Eu soltei um laser, tipo assim. Eu vi, pô, cara, eu vi você. Aí, o cara tá botando fogo na casa agora também. Ele bota fogo no Paulette. Vou ter que fazer o olhar. Ferrou, abre o cartão aqui. Mas, não, ô Paulinho, vai ver se ele tá mentindo. Olha pra ele aqui. Se ele já mentiu no instante, tu prepara-se que você vai pro quinto dos. Olha pra mim, credo, mas você é feio. Vai lá, Paulette. Mostra pra ele o poder, vai lá. Eu vou fazer com você. Por que, Paulette? Pelo amor de Deus, parceiro. Qual foi? Paulette, vai, Paulette. Tá, melhorou. Vai lá, Paulette. Vai lá, Paulette, vai. Vai, Paulette. Ah, esse otário aqui, eu vou levar ele de graça, não quero nem saber. nem precisa de jogar nem nada. Leva o frio mesmo, isso aqui. Eu trouxe aqui de presente. Aqui. Tá, então, olha só. Temos aqui... Cara, agora que eu percebi uma coisa que não é... Não é! Charizard, né, Nito? Não é! Não é! Do Vingadores Eternos! Mas o cara mandou pra mim, foi ontem! Então, eu considero do Vingadores Eternos, desculpa, eu não tinha visto aqui. Deixa o like e não se esqueça de se inscrever no canal. Assinado por André Felipe. O André Felipe, ele fez esse aqui, Agostinho. Ó, não, colocou o nome inteiro. André Felipe Agostinho de Araújo Gomes. Caraca! Não, segundo nome? Ele tem 10 nomes, né? André Felipe Agostinho de Araújo Gomes. Caraca, que nome da hora. Caraca, galera. Vocês acabaram de perceber que o Nitrão presta atenção pra caramba nos desenhos que vocês mandam pra ele. Não, é porque eu pego o desenho, aí eu falei, beleza, eu não tinha visto o Charizard aqui. Aí eu só vi eu ali, eu falei, ah, beleza, então. Aí eu taquei aqui, e aí Charizard, Mewtwo, e tacou ali, e tacou aqui. Tem uma parada no meio, acho que é uma Pokébola, eu acho. Oh, meu parceiro, muito obrigado por ter enviado, desculpa não ter percebido que era aqui, mas tudo bem. Peraí. Com extra, plus, o que foi? É o Mewtwo Charizard, parceiro. Ah, não. Sério, Sherlock Holmes. Eu acabei de falar isso. Ali, ó. Não, você falou só Charizard. Não, eu falei Charizard e Mewtwo. O Sherlock. Todo mundo tá dormindo esse negócio aqui, meu Deus do céu. Tá, bem, gente, muito obrigado aqui por ter enviado. Se você quiser enviar o desenho pra mim, envia lá no meu... Calma aí, se quiser enviar o desenho pra mim, envia no meu Instagram ou no meu Twitter, que vai estar tudo na descrição do vídeo. E aí você pode enviar lá e você pode aparecer por aqui, entendeu? Então envia, que é muito importante, ok? Se você quer aparecer aqui na nossa série. E bem, estamos preparados para tentar pegar os poderes para o Paulette? Fala, Paulette. O que foi? A gente foi invadido aqui, galera. Cara, eu não esperava por isso. Nossa, a base tá segura. Cadê? Paulinho, ali, ó. Dá uma olhada, fala com esse cara aqui. Paulinho, ele vai me pegar, Paulinho. Deixa você, Paulinho. Vai lá. Vem cá, vem, seus olhos. Bobo. Seus olhos. Vai lá, Paulette, vira a Dona Morte. Ih, rapaz, Paulinho acabou com o bicho. Beleza, e esse portal aqui? Deixa eu acabar com ele. Não dá. Cara! Paulinho! Ele levou meu martelo, cara! Que? Sério? Sério?
É, o Oliver buscar, é muito alto, ele vai lá, busca lá, Paulinho, busca lá. Obrigado, Paulinho, vai lá buscar pra mim. Eu não consigo buscar, Nitro! Por quê? É mesmo! Eu não consigo levantar ele! É verdade! E agora? A gente vai ter que tentar entrar de novo, fechou, cara. Olha, você tá vendo? Ele tá perto de você? Mano, tá aqui por aqui, ele okay, tá, eu acho. Ok, tá. Então, pera aí, eu tenho que pensar alguma coisa. Pera aí, deixa eu pensar. Pior que tá falando... Poxa vida, eu acho que eu tenho que entrar pra esse lugar, Paulinho. Eu vou ter que encontrar você, mano, antes da gente ir lá pegar o poder do Homem-Aranha. Calma aí, gente. Eu não esperava por essa aqui, mas ok. De qualquer jeito, a gente tem que esperar um pouco pra tentar encontrar... pra pegar a vila, entendeu? Então, quando eu pegar o martelo de volta lá no lugar lá do Paulinho e voltar aqui, eu volto pra vocês. Eu não esperava que eu perdi o martelo. Meu Deus do céu, eu achei que quebrou o lugar. Pô, se você quiser, eu consigo abrir o portal daqui dentro pra você, hein? Consegue? Consigo. Então... Eu só preciso saber onde que as coordenadas certinho, porque senão eu não consigo. Abrir no lugar onde você tava aberto mesmo, eu não sei. Tem como fazer isso? Tenta abrir. Vamos dar uma olhada. Abre aí pra você. Não, então, mas eu acho que eu vou ser puxado direto. É verdade. Quer ver? Eu vou tentar, ó. Oh. Dá uma olhada. Não! Não tenta não, besta! Meu Deus do céu. Paulinho, ele tentou... Cara, onde você foi? Onde você parou? Ai, parou que... Beleza, Paulinho. Ah, tudo bem. Pelo menos dá pra gente chegar lá perto. Não, não tem o martelo aqui? Tá, olha só, e você tá com o do Thor ainda, você não tem vergonha na cara. Ok, então quando acontecer da gente conseguir pegar o martelo de volta e trazer aqui, porque eu não esperava por essa, cara. Na verdade, eu não sei se vai conseguir encontrar. Será que a gente consegue, Paulinho, encontrar? Não sei, talvez, ele pode... é gigante, né? É gigante, problema, eu não sei. Depois a gente procura então, vamos primeiramente aqui, eu ia... Cagou pro negócio. Não, eu ia procurar o martelo, mas depois a gente procura que ele não vai spawnar, porque é um martelo gigante, difícil a gente não encontrar ele. Olha, eu tenho aqui por perto uma vila que ela tá... Ah, uns blocos daqui, tá muito bloco daqui, na verdade. Deixa eu então até lá, Paulinho. Vocês dão tudo o tempo em mim pra gente dar uma olhada se lá tem a parada da aranha. Mas, Paulinho, eu tô ligado que pra ganhar o poder da aranha, tem umas aranhinhas que a gente vem aqui e consegue pegar. Paulinho, salvamento, Paulinho! Ali, olha que tem ali, Paulinho, tá pegando fogo na floresta. Bora. Salvar a floresta, vem comigo. Vem comigo, vamos lá, chegamos na hora certa. Que isso, velho? Tem uma coisa, tem um meteoro aqui, Paulinho. Calma aí. Mas... Uma gosma verde ali, né? Mas não se desfoque. Paulinho, não desfoque, Paulinho. A gente tem que salvar o lugar aqui, primeiramente. Toma! Tá, vai. Beleza. Tô salvando aqui o lugar aqui, Paulinho. Não se preocupe. Ai, Paulinho, vou só você que voa. Ah, você não voa também, é verdade. Stan, cadê você, Stan? Cadê o Stan, cara? Você voa, Nitro. Eu não voo, eu perdi o martelo, lembra? Ah. Eu só voo com o martelo, mas solto raio. Esse que é o problema. Pronto, acabou. Esse bicho tá jogando a minha cara, rapaz. Eu sou o Deus Trovão, você quer brincar com a minha cara, rapaz? Céu. Tá bom, temos um meteoro aqui, cara. Eu não sei o que é isso. O que será que é? Bem, parece que é um meteoro verde. Agora, do que é, eu não tenho certeza. Vamos deixar salvado esse lugar aqui? O Hulk. Pra garantir. Será? Pode ser também. Ou pode ser criptonita esse aqui, não pode? Verdade. Pode ser também, eu não tenho certeza, mas pode ser que seja gama. Mas se fosse gama, eu estaria morrendo aqui agora, né? Porque eu acabei de pisar no negócio. Tá, deixa eu sair daqui. Mas você não é o Thor, pô. E daí que eu sou o Thor? O Thor não, você não é o super-homem pra morrer? Não, mas se fosse Gama, eu tô falando. Porque Gama é altamente radioativo, né? Cheguei. Você tem poder do... Como que chama? Deus Trovão. Do Thor, meu parceiro, exatamente. Você acha que vai morrer pra um Gaminha? Eu tenho quase certeza que vai, porque o poder Gama é forte, meu parceiro. Tá, mas... O Hulk luta contra o Thor e não mata ele. Então, Paulinho, mas ele tem um porém. Ele não transborda, né? Gama do corpo. Ele só, tipo, tem poder de Gama. Essa que é a parada. Ô, Paulinho, olha aqui. Cadê o Paulinho? Qual é? Eu tô perdido. Laboratório, besta. Aqui, ó. Nossa. Vem pro laboratório, meu parceiro. Deixa eu só dar um pedala robin nesse otário aqui, que tá bem na ponta. Coitado! Tu vai... Não, a gente é herói, você vai dar um pedala robin no cidadão, Paulinho? Tá bom. Paulinho queria derrubar o cara ali de cima, ele tava mó de boa. Tava bem na ponta. Olha, Paulinho! Paulinho! Paulinho, infectado, cara! Tu é idiota, isso me trava, velho. Não. Cara, o Maranhão escapou, Paulinho! Paulinho! Me mordeu! Calma, Paulinho! Ferrou, calma aí, tira o seu poder, meu irmão. Você pegou a sirene que eu pedi pra você? Cara, o Vila já abriu e empurrou! Ele ferrou tudo, cara! Ele deixou tudo radioativo! Cara, lascou, velho! A gente vai ter que matar essa aranha, cadê a aranha? Ela tá me mordendo, eu tô com radiação aqui. Tá, sai de perto! Stan, para de olhar pra. Stan é idiota, velho! Ai, velho! Stan fica dando um beijo na aranha, Stan, você é maluco? Eu não fiz nada, meu parceiro. Calma. Não, tu tava querendo beijar a aranha ali, maluco. Tá bom. É, também. O quê? Eu queria virar um Spider, mas não vai ter como, mas né? Mas que é isso? Desculpa. Que é isso, né? Festa agora? Ficamos acertando raio? Perdão. Ô, Paulinho, é o seguinte. Você vai ter que perder... Não, eu vou matar o Stan. Primeiramente, pra você virar o seu Homem-Aranha, você vai ter que perder, pelo menos por enquanto, os seus poderes de... Eu nem tô com meus poderes mais. Você tirou? Tirei. Conseguiu? Pera aí, você certeza? Você perdeu o poder? Trouxa, tá sem poder, Não, queria te falar nada não, mas você também não tem poder não, viu? Eu acho que eu tenho poder, meu parceiro. Qual?
Ah, isso aí não é poder, isso aí é que você tem uma máquina fubulada. Que né? Isso, foi tipo Capitão América, Homem de Ferro? O homem grande, o homem pescoçudo de armadura. Sem isso, você é o quê? O homem pescoçudo de armadura, se você é o que, está? Fala pra nós, vai. Eu sou lindo de Magnifique, né? Que mentiroso. Já mas viu quem vai ganhar ainda. Já viu quem que é o mentiroso, mas tudo bem, entendi. Tá bom, ô Paulinho, vai ser o seguinte, mano. A gente vai ter que deixar você ali dentro e boa sorte. Vai lá, entra lá. Vai lá. Então. Ô, rapaziada, vamos. A parada é o quê, Paulinho? Entra nesse lugar aí, ó, nessa parte do laboratório, abre aí e se vira com elas. Ai! Então, não, tem que ficar até uma hora aparecer uma radioatividade que você vai sofrer, vai tipo meio que ter um efeito que eles vão tipo picar você. Ai, fiquei. Ficou? Fiquei. Instantâneo. Instantâneo? Sai pra fora. Vem. Sai pra fora. Vem. Quer que eu mato? Vou pegar no box essas bichinhas que vem. Eu vou acabar com ela, vou acabar com ela. Caraca, eu tô muito rápido, velho. Tô errando as paradas. Calma. Acabei. Tem mais? Calma, você tá com poder? Como você sabe? Porque eu tô com mais coração do que o normal. Ah, tá, beleza. E você tá com poder da aranha? Eu sei fazer isso aqui, ó. O quê? Bacana! Você... Esse poder é bom, Paulinho. Eu até fico meio com medo. Esse poder é meio incrível, esse poder. O que tá acontecendo aqui? O que você exatamente tá querendo fazer? Não entendi. É porque apareceu um P ali em cima pra mim, entendeu? Eu aperto o P, era pra acontecer alguma coisa. O que é Paulinho, assim? Calma aí, o poder é o que exatamente? O quê? Tô agarrando sem querer. Sobe a parede agora? Como é que é o barulho? Como é que é o negócio? Tá, entendi. Agora você pode escalar e pode fazer o que mais, Paulinho? Ó, é isso? Ó, eu ganhei essa folhinha aqui. Deixa eu ver. E... Tá querendo saber demais, meu parceiro. Não, deixa. O que tem aqui? Deixa. Opa, eu tô com medo aqui agora, vai que é essa. Cara, eu tô agarrando, pera aí. Tá, Spiders. Ah, pra fazer a roupa da minha aranha, Paulinho, isso aqui, cara. Nossa, eu tô com Spider Sense, eu consigo subir, eu tô com força, resistência... Vamos ver se tá bolado aqui. Você sofreu... Mas você conseguiu receber alguma coisa aí? Tipo, tchum, aviso. Ah, como assim aviso? Não sei, você não, sei lá, viu o... o sensor aranha. Ah, tá. Joga no peito de novo, pai. Vamos lá. Eu vou tentar atacar perto de você pra não acertar tanto assim, eu acho. Pô, pera aí. 1, 2, 3 e... E aí? Não recebi, não. Esse sensor aranha tá com ajuda, né, a instância, não acha? É porque só funciona se eu tiver em perigo, né? Ué, mas eu tô querendo tacar o raio na sua cara, acho que é perigo, né? Ah, é porque você não me dá dano direito, então. Ah, beleza. Você tá de brincadeira. Vem, meu Junior! Ah, é verdade, você é meu Junior agora. Cara, vem, meu Junior! Venha! Cara, ele não quer vir, velho. Cara, eu tô muito triste, porque a gente tinha o meu Junior até agora. Venha! Aí, ó, o stun quando ele joga, dá pra saber. Calma aí, você tá querendo dizer que a merda do raio do Stan é mais forte que o meu raio supremo? Não, sem respeito. Não, acho que é porque teu raio é muito alto. Ai, eu acho que... Meu Deus, eu transformei o village no bruxo. Beleza, boa, Nitro. Belo super-herói que você é. Desculpa, bruxo. Ai, ele tá me envenenando. Já toma, boba. Ele me envenenou. Calma, Stan, calma aí, você vai matar o village assim, velho? Agora ele não é mais um village, né, Nitro? Caraca, mas aí tu quer matar ele não, cara? Deixa ele aí. Stan! É mais fácil. Tá bom, não vou matar. Calma, Stan, calma. Ele ainda é um cidadão ainda, querendo ou não. Ele tá meio maluco da cabeça agora. Ai, ele tá maluco. Meu Deus do céu. Sai de perder ele que tá doido. Meu Deus do céu. Tá, mas pelo menos aqui o Paulinho ganhou o poder dele. E eu perdi uma martela, né? A não ser que a gente tente encontrar. Mas assim... O mundo é meio grande lá, eu não sei se vai conseguir encontrar, mas a gente vai tentar quando chegar em casa. O problema é que o Paulinho, você pode mostrar o portal, né? Ah, não com esse poder aqui, eu acho. É verdade. Tá, a não ser se eu for lá e ganhar o poder do coisa de novo, né? É verdade, tem essa maneira também. Porém, a gente tem que tentar descobrir um jeito de conseguir meu martelo de volta. O problema, como que a gente vai conseguir? Ô, mas tua bruxa tá muito chata, sabia, velho? Eu vou tacar uma... Você acha que você é mágica? Né? Você tá pensando... Pera aí um segundo, que eu vou mostrar pra ela que é mágica. Sai de perto. Calma, cansei, meu parceiro. Cansei. Que eu vou te mostrar que é magia. Caguei. Deixa eu mostrar que é magia, rapá. Que isso? Caraca, ela é forte pra caramba, velho. Ela desviou do meu ataque. Eu errei o ataque aqui. Beleza, meu parceiro. Ela que é a doutora estranha aí, ó. Sai daqui. Que doutora estranha aqui, rapaz? Que doutora estranha aqui? Tu vai levar... Eu não posso fazer isso, né? Porque vai acabar com a casa dos villagers. Não vou fazer isso, não. Deixa comigo, então. Vai, calma com isso aí, Paulinho. Ai, meu Deus do céu, ufa, ela tá muito difícil. Ok, mas tudo bem, pelo menos aqui agora temos aqui o poder do Paulinho. Paulinho, a parada é o quê? Você tem que tentar deixar o seu poder forte. Tem que fazer isso, lembra de deixar ele poderoso e ficar ultra poderoso com ele e melhorar esses poderes, beleza? Quem é o Paulinho? É, não sei. Ah, você é o Peter Paulinho?
Paulinho Peter? Ah, Paulette, desculpa. Paulette. Paulinho Parker. Paulette Parker, entendi. O Paulette Parker aqui. Então comenta aí nos comentários. Hashtag Paulette Parker. Paulette. Assim, ó, Paulette Parker. Onitrete, assim. Onitrete. Paulette Parker. Paulette Parker. Comenta aí nos comentários aí. Que quem colocar Paulette Parker nos comentários, eu dou coraçãozinho, beleza? Só pra deixar bem claro, ok? Mitrete também. Não, Mitrete não, Mitrete eu não vou deixar pra você não, não vou deixar. Mitrete não vou deixar. Tá bom, mas gente, olha só, se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí o seu beijo, like e compartilha pros amigos, um grande abraço, valeu, falou e tchau, gente. Foi!